É sabido que um dos principais aspectos para se considerar uma nação forte e poderosa é o seu poderio militar. O poderio ou poder militar refere-se a um conjunto de organizações ou elementos para a defesa e combate de um país. Este estatuto e a capacidade de se defender é o que impõe temor e respeito diante de outras nações no mundo. É por isso que algumas nações como os Estados Unidos da América, a Rússia e a República Popular da China são bastante respeitadas e temidas pelo mundo. Mas por que será? Exatamente porque estes países ocupam as melhores posições no ranking dos países com o maior poder militar. Mas no vídeo de hoje, você se impressionará ao saber que Angola não ocupa uma posição tão mal, na verdade, uma boa posição. Se você for novo aqui, já deixa aquele like e se subscreva para ajudar o canal a crescer. Então, vamos a isso. De acordo com o ranking da Global Firepower, que é uma organização internacional responsável por qualificar os países de acordo com o poder militar, Angola ocupa a posição 55. Mas não pense que essa é uma má posição, porque dos 195 países existentes, essa organização apenas aprova 145. Mas você deve estar se perguntando, em que critério eles se baseiam para chegar a essas estatísticas? Os quatro fatores principais são a mão de obra, que abrange os soldados na ativa, na reserva e quaisquer forças paramilitares oficiais identificadas para a nação. Isso inclui o pessoal de cada ramo do exército. O poder aéreo, que inclui todos os sistemas aéreos de guerra. O poder naval, que inclui cascos comissionados, que vão desde navios de guerra e submarinos Blue Water até a recursos de patrulha. A força terrestre inclui elementos veiculares motorizados, mecanizados, bem como artilharia rebocada e sistemas MLRS mecanizados e rebocados. Vamos agora analisar minuciosamente estes fatores e ver como Angola se destaca. Primeiro, se você não sabia, o exército angolano conta com mais de 107 mil soldados ativos. E no ranking dos exércitos a nível mundial, ocupa a posição 45ª, deixando para trás vários países, como África do Sul, Emirados Árabes Unidos, Austrália, Portugal, Canadá e dezenas de outros. Mas não pense que este exército é apenas quantitativo, é também qualitativo, pois nós sabemos que Angola enfrentou longos períodos de guerra, para ser exato, 27 anos de guerra, e estes soldados possuem muita experiência em campo militar. O exército é um ramo das Forças Armadas Angolanas, bem como a Força Aérea Nacional, a Marinha de Guerra e a Unidade da Guarda Presidencial. Se você não sabia, Angola ocupa a posição número 6 do ranking da Força Militar dos Países Africanos. Se está gostando desse conteúdo e ainda não deixou aquele like ou subscreveu, então que o faça agora. A Força Aérea Angolana possui ao todo mais de 300 aviões, que incluem aviões caças, helicópteros de patrulha, helicópteros de ataque e mais. A maioria destes aviões foi originalmente produzido na Rússia. É impressionante que alguns destes aviões caças chegam a atingir uma velocidade máxima de 2.500 km por hora e a ter um alcance de ataque de até 3.500 km. Como o caso da nave de caça Sukhoi Su-27, que Angola também possui no seu arsenal. Além disso, existem outros aviões potentes como o Mikoyan-Gerevich, mais conhecido como MiG-23, que também é muito potente. Mas parece que o governo angolano gosta mesmo de investir em material bélico. Prova disso é que recentemente foram comprados 12 novos aviões de combate do modelo K-8W a 10 milhões de dólares. Esse preço foi pago por cada avião, totalizando assim cerca de 120 milhões de dólares. Mas não se preocupe, este é considerado um avião de baixo custo. Este avião de combate foi comprado da China e possui a capacidade de ser armado para transportar mísseis, um canhão de 23 mm e até mesmo transportar diversos tipos de bombas. A Força Terrestre inclui elementos veiculares motorizados e mecanizados, bem como artilharia rebocada.
Angola possui diversos tipos e modelos de veículos que foram projetados para a guerra. Se você não sabia, Angola tem cerca de 379 tanques de guerra, e essa quantidade de tanques coloca o país na posição 36ª do ranking dos países com mais tanques a nível mundial. Atualmente, Angola possui mais tanques de guerra do que a Alemanha, África do Sul, Itália, o Reino Unido e dezenas de outros países. O poder naval, que é liderado pela Marinha de Guerra, é o ramo naval das Forças Armadas Angolanas, que tem a missão de proteger os 1.600 km de faixa costeira de Angola e tem cerca de 1.000 efetivos. O poder naval inclui cascos comissionados que vão desde navios de guerra, submarinos Blue Water, até recursos de patrulha. A Marinha de Guerra possui diferentes tipos de navios, como, por exemplo, navios de resgate, de patrulha, de transporte e de combate. Recentemente, a Marinha de Guerra investiu 1 bilhão de euros na construção de uma frota de corvetes de 71 metros. Estes navios de guerra são equipados com sistemas de comunicações seguras. Além disso, possuem radar de 3 dimensões. Eles também possuem mísseis e canhões que podem atingir ao inimigo tanto debaixo d'água como no ar. Se você não sabia, Angola é o quinto país africano com o maior orçamento militar. Só para você ter uma noção, em 2017, Angola gastou cerca de 4,1 bilhão de dólares em armamento militar. E estes gastos não foram parando até o ano corrente. Estes são alguns dos recursos que mostram o poder militar de Angola. Se você gostou do vídeo, deixe um like e não se esqueça de comentar abaixo qual dos recursos você achou mais impressionante.